Bem, gente, chegamos ao grande momento dessa noite. Qual será o primeiro lugar na pesquisa Ibope Globo de Ouro? Tchan, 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 tchan. Vou dar uma pista. Ele é um gataçássimo. Emocionou todo mundo vivendo papéis inesquecíveis nas novelas. É, gente, mas a sua grande paixão sempre foi a música. E hoje ele canta a vida. O campeão da noite, Fábio Júnior. Isso aí, pessoal. Valeu, foi ótimo viajar com vocês nessa máquina de sucessos que é o Globo de Ouro. E a nossa viagem continua na próxima quinta-feira. Todo seu.